Mais uma etapa concluída. Você viu no vídeo anterior a parte interna do closet, agora você vai ver o painel da TV e aqui a parte do banheiro. Dá uma olhadinha. Olha que armário, ficou coisa mais linda, ó. E prático, tá, ó. Muito prático. E olha esses nichos. Super estiloso. E no próximo vídeo tem mais que a gente vai fazer aqui, ó. Vai fazer a conclusão. O fechamento desse shaft. E aqui o box até o teto. Então não perca. E não perca tempo. Peça o seu projeto, peça o seu orçamento. Vem para interagir.